E quem foi, Diego? E estamos para o vídeo da, o quarto episódio da série Evolução. E é agora que vamos acabar a casa. Que o mesmo tempo é pouco, lá é ficar com estes vidros. Tinha ficado a assar, não sei se lembram-se. Por isso vamos por aqui os vidros. Pronto. Pronto, acho que assim está bom. Eu tenho aqui madeira. 4 madeiras. É o que eu tenho. Então vamos pegar algumas madeiras, porque vamos ter de ficar ricos de madeira. Ovelhas. Pronto. Pronto. Estou a coletar bastante madeira. A destruir a floresta. Parece que rima, mas não. Eu tinha visto no meu vídeo do terceiro episódio que eu tinha passado por um diamante e não vi. E por isso hoje nós vamos pegar esse diamante. Transformar. 42, epá! Primeiro vamos fazer a casa. Vamos buscar o diamante. No fim, construímos o nosso lar. Oito escadas. Vai ter um segundo andar. Para ser bem espaçoso, que foi o que eu disse. Porque, bem, isto não é espaçoso, não é? Vai. Vai. Pronto. Agora vamos construir aqui esta parte. Isto vai ser madeira, porque eu sempre gosto de fazer casas de madeira. Acho que fica bem bonito. Acho que assim tá bom, deixa-me ver. Não. Tem de ser mais um. Ainda mais. Já tá-me a preocupar. Tá bom assim. Sim. Ai!
resto vai ser só da coleção. Vamos fazer aqui isto. Acabou. Epa, peraí, tenho uma ideia para disfarçar. Vão ver como não pronto e agora fazemos tipo isto aqui assim já que sobrou o vidro. Agora eu vou aqui à fornalha pegar estes carvões. Oh, não. Tanta porra. Creeper malvado. Estragar tudo. Não sei como é que eu fui para ali, mas... Estava ali de boas. Foi meio que uma coisa explode. Pronto. Vou ter de acabar o vídeo por aqui. Eu sei que não deu, mas isto é um tipo um vídeo bem rapidinho, por isso valeu.